De acordo com Jennifer de Wengerberg, uma explosão mágica havia acontecido em Skellig. Ela havia destruído uma faixa de floresta primitiva e estava relacionada ao reaparecimento de Ciri. Geralt partiu para as ilhas para se juntar à feiticeira e buscar mais pistas sobre o paradeiro de Ciri. No fim das contas, o druida Arminio não tinha a intenção de permitir que a feiticeira examinasse a mata destruída. Geralt e Jennifer buscaram o burgomestre Kraken Krait, que ajudou a persuadir o druida. Ótimas espadas, merda. Mas eu prefiro o meu machado de confiança. Marinhos. O aniversário da minha pequena Norgun é amanhã. Você está no mar? Opa! Vai ajudar a sua vida. Então, esse colão foi devorado por trolls? Talvez morreu. Caçador de aventuras? Eu participo de uma invasão. Eu humildemente peço perdão, mas estou em uma situação complicada. Sabe, eu sou o malabarista andarilho da Teméria ocupada e... Teméria? Tem certeza? Não é de Novigrad? Por quê? Por que Novigrad? Eu venho de Maribor e... Você não serve para esse tipo de trabalho. Tem a memória muito curta. Nós já nos encontramos, mas você era um respeitado mercador de Novigrad que queria desesperadamente voltar para casa. Mas eu te garanto que eu... Tudo bem, você me pegou. Eu sei que isso não parece bom, mas eu juro que vou te pagar, amigo. Tudo, com juros. Só, por favor, não me leve para o burgomestre. Achou que ia me enganar uma segunda vez? Vou deixar o burgomestre decidir o que fazer com você. Me force a ir com você, vamos! Tente! Se for contratado em algum bar. Na paz, parceiro. É o navio principal dos Mil Guardianos? Tem certeza? Matador de gigante. Vamos nessa! Besta desastrada. Eles cortaram as costelas.
estavam prestes a arrancar os pulmões, então viram que não tinham sal para a ferida. Aos amigos então, mostramos o coração. Sua mãe cagou você e agora você vai voltar. Soube que Ceres apareceu. Estou de olho em você. Au! Sim! Devemos ter irritado ela de algum jeito. Como isso pode ter acontecido? Fazemos oferendas! Rezamos! Mas a deusa dela, hein? Ela sabe o que se passa nas nossas cabeças e o que pensamos. Todas essas mortes, desaparecimentos... Estaremos prontos em um instante. E quando uma serpente marinha gigante apareceu e devorou o meu braço, os deuses disseram, um sacrifício é necessário. Para mim é sobre você derrotar uma serpente, burgomestre. Não. Eles exigem um sacrifício. Tenho certeza. Está na hora. Devemos esperar por um sinal mais claro. Pelo menos até o seu próximo sonho. Não preciso de mais sinais. Estou procurando Ceres. Ouvi dizer que ela esteve aqui. A filha de Ankrite? Sim, ela esteve aqui. Onde ela está agora? O quê? Ceres. Onde está a Ceres? Não sei. Não sei. Chega de perguntas. Disse algo errado? Você precisa perdoar o burgomestre. Ele não tem se sentido bem recentemente. Ele está doente? Ele não parecia muito bem durante o banquete de crack, mas... Perdoe-me, mas devo ir até ele. Onde está Ceres? Tenho que encontrá-la. Não sei. Pergunte por aí. Ótimo. Lembra quando aquela tempestade nos pegou na Baía de Ouro? Sim! Como se fosse ontem. Esta é uma vila calma. Tire as mãos das nossas meninas, senão... Esse sim é mágico. Não é como o meu Esben, que não... Se apenas o meu Sven pudesse ser um herói como esse. Ah,
Eu poderia ter casado com o homem do conto. Sim! Esta é uma vila calma. Se fosse o filho de Bran no trono, nenhum cão negro ousaria botar os pés em Skellig. Duvido que esteja aqui pelo peixe. Poderia diferenciar uma gruta de um salmão? Ei! Já passaram mel no seu rabo, herói? Para onde está indo? Ontem à noite foi... ufa! Servimos a ela, que é virgem, mãe e anciã. Esse sim é másculo. Não é como o meu Esben, que não serve pra nada. Ah, se apenas o meu Sven pudesse ser um herói como esse. Esse sim é másculo. Não é como o meu Sven, que não serve pra nada. É isso aí, carpeado! Thank you.
faz tempo que saíram. Talvez tenham se perdido. É assim que se ganha respeito em Skellig, Geralt. É exatamente assim. Porra, carpeado! Local sagrado, porra! Vamos nessa! Vamos nessa! As minhas!
E aquele de vocês que lutar melhor pode ficar sua com a armadura. Sua mãe cagou você e agora você vai voltar pra copa. Puta que pariu, ele é rápido. É hora de acabar com isso. Dente por dente! Vai me ajudar! Então, quanto tempo vai me fazer esperar? Pra cima dele! Sua mãe cagou você e agora você vai voltar pra copa! Puta que pariu, ele é rápido!
patético. Seu monte de merda. Respeito, bruxo. Ah. Vai com calma. De acordo com Jennifer de Wengerberg, uma explosão mágica havia acontecido em Skellig. Ela havia destruído uma faixa de floresta primitiva e estava relacionada ao reaparecimento de Ciri. Geralt partiu para as ilhas, para se juntar à feiticeira e buscar mais pistas sobre o paradeiro de Ciri. No fim das contas, o druida Arminio não tinha a intenção de permitir que a feiticeira examinasse a mata destruída. Geralt e Jennifer buscaram o burgomestre Krakenkreit, que ajudou a persuadir o druida. Eu conheço a sua laia. Nossa, você é um espectro de Morhog? Nossos rapazes. Mas será que você... Estrangeiro, cuidado por onde anda. Mas ele consegue empunhar o machado? Sei o que estou dizendo. Esse taberneiro de merda... Eu disse pra ele. Eu disse, não entre na floresta. Ele está nos avisando. Nós o ofendemos, Sven. O espírito do bosque quer se vingar. Isto aqui é o modo dele dizer que desviamos do caminho antigo. Ofendemos? O monstro já matou 5. Ele não está nem se lixando sobre caminhos ou trilhas, ou eu ou você. Ele é a porra de uma fera da porra da floresta.
arrebentou as costelas. Esse seu espírito é forte. Ah, é? E quem seria você? Geralt, sou um bruxo. Um matador de aluguel? O que você procura aqui? Eu vi o seu anúncio. Que anúncio? Essa vila é lar só de pessoas decentes. Você não vai achar trabalho aqui. Tem certeza? A fera que fez isso é agressiva e incrivelmente forte. Posso ajudar por um preço. Gosto desse homem. Faça o seu trabalho, bruxo. Acho que vamos chegar a um acordo. Os pássaros se alimentaram de suas entranhas. E aqui, marcas de dentes. Um cão grande, talvez um lobo. É sempre assim que mata. Só os covardes. Os verdadeiros guerreiros. Homens com corações de predadores. Para eles, o espírito dá uma morte honrosa. Quem ou que é esse espírito do bosque? Vou te dizer o que ele não é. Da sua conta. É uma fera comum. Ela mata qualquer homem que entra no seu território. Uma descrição altamente detalhada. Qual é a aparência desse espírito? Alguém já ouviu? Nenhum homem vivo viu. Ótimo. Muito úteis, todos vocês. Você disse que a criatura quer se vingar. Por quê? Do quê? Os nossos ancestrais caçavam com lanças e facas. Isso agradava o espírito. Ele nos deixava viver em paz. Nunca passamos fome. Ele matou naquela época também. Ele sempre matou. Quanto rapaz morreu tentando virar caçador? Agora, desde que os nossos caçadores morreram na guerra, a fera ficou ainda mais sedenta por sangue. Somos Ancrite. O que os demais compram com ouro, nós compramos com nosso sangue. Somos escravos do medo, causado por tolos cegos como você. Essa floresta é nossa. Já é hora de acabar com essa fera. Já ouvi o suficiente. Vocês têm um monstro, isso é claro. Só não sei se querem isso resolvido. Ah, queremos. Venha falar comigo. Vamos chegar a um preço justo pela cabeça dessa fera. A nossa conversinha enquanto eu examinava o cadáver não é o suficiente. Preciso olhar ao redor e descobrir o que vou enfrentar. Não se precipite, matador. Não é tarde para voltar aos velhos costumes. Eu decido o que fazer, mas comece a recolher dinheiro por via das dúvidas. Algo que eu sempre me perguntei é o que vocês bruxos vão fazer quando não houver mais basiliscos, lixes ou gigantes. Tem um rastro para seguir. Imagino para onde leva. Portes estreitos e profundos. Não é diferente de uma lâmina.
afiou as garras ou só marcou o seu território. Ossos esmagados. Isso requer força. Não adianta tentar defender os seus golpes. Um lixe, macho, muito velho. Droga. Provavelmente marcou um dos aldeões. Ele não tinha muitos amigos, pelo visto. O povo não quer mais esse tipo de morte hoje. Mas no passado, eu me lembro, era apenas um garoto. Lugus Leporino liderou um ataque ao nosso vilarejo. Não encontrou nada além de silêncio e neblina. Eu mal conseguia ver o meu pai e os meus tios esperando atrás das árvores. Lembro de como eles perseguiram um guerreiro após o outro. E quando cercaram o Leporino, bem, acho que ele preferia ter enfrentado o espírito do bosque. O seu espírito é um lixo muito velho. Ele é perigoso, mas eu devo conseguir lidar com ele. Livrar-nos dele? No entanto, ele foi quem nos deixou invencíveis, que nos tornou grandes guerreiros. Talvez eu não tenha sido claro. O espírito da floresta é um monstro. Corte-o com espada e ele sangra, como tu e eu. Ele é muito mais que isso. Graças a ele, a floresta está cheia de animais para caçar e nossas mulheres têm filhos fortes. O poder do espírito do bosque nos faz os melhores caçadores das ilhas. É verdade que nem todo jovem que decide ser caçador sobrevive ao ritual sagrado. Mas não são bruxos feitos às mesmas custas? Talvez eu não tenha sido claro. O espírito da floresta é um monstro. Corte-o com espada e ele sangra, como tu e eu. Ele é muito mais que isso. Graças a ele, a floresta está cheia de animais para caçar
e nossas mulheres têm filhos fortes. O poder do Espírito do Bosque nos faz os melhores caçadores das ilhas. É verdade que nem todo jovem que decide ser caçador sobrevive ao ritual sagrado. Mas não são bruxos feitos às mesmas custas? Lá, ao lado da árvore, você diz que sabe de outro jeito de deter o lixo. Temos que voltar ao velho caminho, retornar aos velhos costumes, vagar pela floresta com uma faca e uma lança, lutar em pé de igualdade e provar o nosso valor. Isso agradaria. Os nossos ancestrais colocaram a Pedra do Acordo no bosque. Fizeram sacrifícios de caça sobre ela e assim fizeram um pacto. Faça como eles fizeram. Vá para o sul, seguindo o córrego. Submeta-se ao teste, queimando um sacrifício de corações de lobos no local sagrado. Está bem. Vou tentar do seu jeito, mas se ele falhar, vou ter que matar a fera. Sabe a escolha? O espírito irá submetê-lo ao teste, mas você não pode falhar. Renove o acordo com sucesso e eu não pouparei dinheiro para recompensá-lo. Estrangeiro, cuidado por onde anda. Você está toda arrumada para mim, Yuri? Fui procurar os rastros no bosque. O espírito sabe mesmo como impressionar invasores. Eu disse, ele gosta de matar. É quase certo que estamos lidando com um lixo velho. É uma fera comum, então. Bem como eu disse. Eu lido com criaturas assim. Sei como. Posso matá-lo para você, contanto que tenha o dinheiro. Ah, não se preocupe. Teremos o dinheiro. Só há um problema. O lixo marcou um de vocês. Enquanto essa pessoa viver perto do seu domínio, a fera não poderá ser morta. Não por completo. Mais cedo ou mais tarde, ela renascerá. Deve ser um dos anciãos. Harold, tenho certeza. Você o ouviu. Palavras não são o suficiente. Tenho que encontrar a marca do meu jeito. O povo não vai acreditar em você. Eles nunca ouviriam um forasteiro acusando um dos seus. Mas se encontrar a pessoa marcada, eu lido com o resto. Tenho que usar meus sentidos, encontrar quem está marcado pelo espírito do bosque. Precisa de alguma ajuda, tio? Ah. Eu trabalho duro o dia inteiro por uma tigela de sopa, só isso. Vá pra casa, rapaz. Seus pais que deviam te alimentar. Meu pai não voltou do saque. Minha mãe tá cuidando da minha irmã doente. Por favor, tio. Estou de olho em você. Mingau de novo, menina. Tudo bem que podia servir um pouco de carne. Sabedoria, deuses. O que tu faria, seu serviço? Tu não tem nem dente. Pelo menos eu podia chupar. Está se sentindo melhor? Disparem! Aos amigos mostramos o coração, aos inimigos o machado. Lembre-se. Thank you.
Respeito, bruxo. Para o mal quando eu ouvi. Sven vem hoje? Eu não darei desculpa. Claro que sim. Eu ouvi olhando para você. O lixo escolheu a garota. Droga. O urso atrás morreu. Tô tentando ajudar. Dê-me força e sabedoria, deuses. Contarei para o mal quando eu ouvir. E não darei descanso aos nossos olhos. Você cortou a cabeça dele? A cabeça do gigante no seu manto? Isso sim é... Então... Descobriu quem é o parceiro da fera? Não é de propósito. O indivíduo marcado não faz ideia. Não conhece os anciões como eu conheço. Todos aqueles velhotes entregariam a mãe para agradar a fera. E não adianta escolher as palavras. Você mesmo disse que o ajudante do monstro deve morrer primeiro. Ninguém precisa morrer. A pessoa marcada deve sair da vila, isso é suficiente. Se nunca voltar, o lixo nunca irá renascer. Vocês ouviram o que o bruxo disse? Temos apenas que banir os anciãos para ter paz para sempre. O lixo marcou Hilde. Hilde! Temos que bani-la. Você mesmo disse. Mas ela é uma de nós. É pelo bem da vila, Sven. Expulsem-na! Garantam que ela saiba que não deve voltar. Nunca! Não vai com ela? Engraçado. Achei que gostasse dela. Cuide dos seus assuntos e me deixe com os meus. Eu fiz o que tinha que fazer. Agora é a sua vez. Conheço o seu tipo de longe. Desculpe. Todos os totens antes de encontrar a fera.
De acordo com Jennifer de Wengerberg, uma explosão mágica havia acontecido em Skellig. Ela havia destruído uma faixa de floresta primitiva e estava relacionada ao reaparecimento de Ciri. Geralt partiu para as ilhas para se juntar à feiticeira e buscar mais pistas sobre o paradeiro de Ciri. No fim das contas, o druida Arminio não tinha a intenção de permitir que a feiticeira examinasse a mata destruída. Geralt e Jennifer buscaram o burgomestre Krakenkreit, que ajudou a persuadir o druida. Meu tio disse que o povo do continente tem cabeça de gato. O território do lixo começa aqui. Preciso destruir todos os totens antes de encontrar a fera. Sangue frio. É um crime!
Ei! Ei! Olha isso! Eu disse que o bruxo resolveria isso. O que aconteceu? Você nos livra da fera, nós nos livramos dos cúmplices dela. Não se preocupe, o nosso acordo está de pé. Você merece o seu dinheiro. Nada mudou. O lixo se foi, sim. Mas um assassino ainda assombra a vila. O seu trabalho está feito, bruxo. Você fez a sua parte e eu fiz a minha. Vocês não valem um tempo desperdiçado. Não entende nada, não é, bruxo? Acho que não precisa. Matar monstros. É só pra isso que você serve. Então é melhor seguir o seu caminho. Porque aqui não tem mais monstros. E ele é quem manda. Algo que eu sempre me perguntei é o que vocês, bruxos, vão fazer quando não houver mais basiliscos, liches ou gigantes. Estou de olho em você. Não gostaria de caçar. E agora? Estou de olho em você. Encontrei-a na Bahia. Aberta como um areia. Caranguejos e lagostinhos fizeram um banquete. Tudo porque ela correu por aí com aquele bandido. Isso eu não acredito. Oh. Ei! Meu tio disse que o povo do continente tem cabeça de... E você? Venha dar uma olhada.
Calma lá, carpeado. Você está louca, mulher! Pode ser, mas eu tenho um bom motivo. Não pense ora, que ora. Olhar para Geralt, você só o matador do gigante. Disso. Mas a máscara de Ouroboros não é brincadeira. Você tem ideia do que... Pois não? Dá pra ouvir vocês dois do outro lado da ilha. Ótimo. Que toda Skellig saiba que Jennifer de Vangerberg é uma ladra. Controle-se, druida. Eu não roubei nada. Só peguei algo emprestado. Algo que pretendo devolver. Quanta generosidade. Só tem um probleminha. Uma vez usada, a máscara não serve para mais nada. Sem falar no risco de você nos enterrar vivos e todas as ilhas conosco. Enterrar? Do que você está falando? Ela não disse? Eu já devia saber. A lenda diz que Ouroboros criou a máscara quando o mar invejoso devorou a sua amada. Incapaz de lidar com a perspectiva de nunca mais ver a sua noiva novamente, Ouroboros fez a máscara que lhe permitiria ver o passado. Ele sabia, no entanto, só poderia usá-la uma vez. Então ele esperou. Esperou até a saudade crescer tanto que se tornou insuportável. Quando o mar ficou sabendo da máscara, ele respondeu rapidamente. Deixou clara a sua ameaça de que quem quer que usasse a máscara invocaria a ira do mar sobre si. Para se vingar, o mar subiria e inundaria todas as terras afogando os que nela vivem. De onde você tirou essa máscara? Marinheiros do clã Dimon a encontraram no mar, perto da Fossa Njord. Sim, mas como você sabe que essa é a máscara de Ouroboros? A aparência é exatamente a descrita nos mitos. Você acredita nos mitos? Apenas tolos e ignorantes zombam da sua significância. Além do mais, não são os mitos que estão em xeque aqui, é a ladra. Roubo ou não, Kraken nos deu permissão. Primeiro, esta pode até ser a ilha dele, mas são os druidas que cuidam para que nenhuma magia de fora a afete. Segundo, depois do cataclismo, Kraken nos pediu ajuda e confiou a ilha sob o nosso cuidado. Terceiro... Ah, o que foi isso? Não! Jennifer usou a máscara. Depressa! Me siga! Temos que neutralizar a máscara! Silenciar seu poder! O que foi isso? Unicórnios. Não tem graça, Tien. Eu vi os nevolosos. Estou perguntando como chegaram aqui. O poder da máscara convocou eles. Arminho disse que a máscara pode causar um desastre natural. Ainda bem que ele está aqui, então. Ele pode se meter no meio e tentar domá-lo. Você entende que ele não vai deixar essa passar? Ah, eu sobreviverei de alguma forma. E agora? A máscara revela o passado, mas apenas em certos lugares. Lugares nos quais os eventos passados deixaram uma marca mágica forte. Tome. É que eu a use? Sim.
Vou usar uma magia para me deixar ver através dos seus olhos. Vai ler a minha mente outra vez? Tem algo contra? Você faz isso quando quer mesmo? Então não tem problema, tem? Vamos! Já encontrei o primeiro local. Este é o local. Alguma instrução? Continue usando ela até termos visto tudo. E não vá muito longe. A telepatia à distância é limitada. Coloque a máscara. Não temos tempo. Geralt, pare de enrolar. Vista a maldita máscara. Coloque a máscara. Não temos tempo. O que é isso? Um portal? Duas pessoas vieram dele. A mulher era Ciri. Como você sabe? O jeito que ela se moveu. Como um bruxo. Parece que eles foram por ali. Venha. Vamos encontrar o próximo lugar. Pronto. Use a máscara. Cuidado! O que foi aquilo? Algum tipo de explosão mágica. Tão poderosa que até mesmo aquele eco foi perigoso. Eu aposto que destruiu a floresta. Mas Ciri e seu acompanhante não ficaram feridos. Eu os vi escaparem. Vamos ver para onde. O lugar é assustador. Não gosto dele. Nem eu. Qualquer um aqui, quando isso aconteceu, tinha uma chance pequena de sobreviver. Eu sei no que você está pensando. Não se preocupe. Ciri sabe cuidar de si mesmo. Alguém perseguiu Ciri. Está vendo? Pode tê-la ferido. Ela fugiu por outro portal. Sabe para onde foi? O rastro mágico residual leva para Velen. Alguma chance de você descobrir para onde o companheiro de Ciri foi? O seu portal deve estar por perto. Vou tentar encontrar. Venha. Vista a máscara. Bela luta.
Um repeliu o outro com magia poderosa e então fugiu por um portal. Um mago? Provavelmente. É o companheiro de Ciri e o homem que a feriu. Como você sabe? Não sei. Estou chutando. Eles apareceram nas visões anteriores. A Ciri tem um aliado poderoso. O mago que estava com Ciri fugiu também. Sabe pra onde? O rastro dele leva para Valen também. Mas as coordenadas do seu portal são diferentes das do de Ciri. A explosão deve ter perturbado sua teletransportação. Encontrou a Keira Metz em Velen. Pode ser coincidência, mas ela disse que um mago foi procurá-la em busca de Ciri. Eu me surpreenderia se não fosse o mesmo. Seja ele quem for, ele está mais interessante a cada minuto. O mago que estava com Ciri fugiu também. Sabe pra onde? O rastro dele leva para Valen também. Mas as coordenadas do seu portal são diferentes das do de Ciri. A explosão deve ter perturbado sua teletransportação. Encontrou a Keira Metz em Velen. Pode ser coincidência, mas ela disse que um mago foi procurá-la em busca de Ciri. Eu me surpreenderia se não fosse o mesmo. Seja ele quem for, ele está mais interessante a cada minuto. Deve haver algo mais daquele que foi atingido pela magia. As nuvens não são mais tantas. Arminho deve estar dando um jeito no clima. O que quer dizer que ele vai poder nos atacar novamente. Estão contentes? Vejam o que causaram. Veremos o que Krak diz sobre isto. Relaxa. A tempestade passou. Você claramente botou as coisas em ordem. Por enquanto. Mas quem é que sabe o que acontecerá em uma semana? Pare de entrar em pânico. Aqui está a sua máscara. Não serve pra nada. Na melhor das hipóteses, é um cinzeiro inútil. Espero que tenha descoberto algo útil, pelo menos. Muito. Estou falando com Geralt. Você? Eu lido com você outra hora. Então... Achamos que uma maldição poderosa foi lançada aqui. É plausível, considerando o que aconteceu com a madeira. Você sabe sobre quem? Ainda não, mas sabemos que Ciri esteve aqui. Ela saiu por um portal. Havia um mago com ela. Alguém os perseguiu, e eles lutaram. Ciri foi ferida, mas conseguiu fugir. Pra onde? Provavelmente para Velen. O mago abriu um portal para ela. Então ele lutou contra o agressor. Sim. É só isso? Tenho a impressão de que descobrimos algo interessante. Só preciso examinar mais uma coisa. Na visão, ele foi arremessado naquela direção. Tem algo preso sob a árvore. Você poderia... Posso. A armadura está limpa. Não há sangue ou marcas de espada. O amigo de Ciri deve... Como é que se chama? Pelo vaporizado. Que armadura impressionante. Embora o trabalho não me seja familiar. Não sei dizer nem de onde é. Provavelmente porque era de um cavaleiro da caçada selvagem. O quê? Então é verdade. A caçada selvagem. Eu temia que fosse. Primeiro aqui, depois na ilha de Rinda. O que eles queriam? Estão procurando por Ciri. Mas... por quê? Sangue ancestral corre pelas veias da Ciri. De fato, ela pode traçar sua linhagem claramente até Lara Dorren. E é por isso que as mulheres da sua família sempre tiveram habilidades extraordinárias. Mas isso poderia mesmo ser tão importante? Ciri é sem igual. Ela viaja entre os lugares, entre aqui e outros mundos. O espaço não é um obstáculo para ela. E é por isso que a caçada selvagem quer capturá-la. Falando da caçada, você mencionou que apareceu na ilha de Rinda. Bem,
Aconteceu pelo menos uma quinzena antes do cataclismo atingir Ardskellig. As aparições invadiram Lofoten no crepúsculo, em uma nevasca. Isso em si já é um caso estranho para a época do ano. Os habitantes da ilha disseram que espectros invadiram as suas casas, mataram quem resistisse e galoparam ilha dentro rindo como demônios. Alguém sobreviveu? Uma dúzia de mulheres e um velho. Próxima parada, Ilha de Rinda. Te encontro na praia, perto de Lofoten. Espere. Não podemos ir juntos? Agora? Mas você detesta ser teletransportado. Também não gosto das poções, mas as bebo quando preciso. Você também as bebe quando não é preciso. Muito bem. Vamos. Fique perto de mim. Boa sorte pra você. Me avise quando descobrir algo novo. Já faz alguns anos desde que eu cheguei na ilha Rindar, mas se me lembro bem, Lofoten deve ser por aqui. Cabanas destruídas e túmulos recentes. Deve ser Lofoten. Algum tipo de reunião. Viemos em um mau momento. Não há bom momento para se falar da caçada selvagem. Mal brotaram seus bigodes, porém estão no chão.